Então, gratidão a Deus por me capacitar, por me dar forças em todos os momentos. Gratidão à minha família por ter estado a todo momento ao meu lado, me dando forças, fazendo com que cada dia que eu passei fora dos gramados, com dor, sofrendo, fosse de uma forma única, porque eles me deram força para me apoiar em todos os minutos. Todo sofrimento que eu tive foi ao lado deles e eles fizeram com que esse sofrimento fosse, de alguma forma, fosse um consolo para mim. Então, só tenho a agradecer e aos meus companheiros, cara, que em todos os momentos me deram todo o apoio. Cada momento que eu pude compartilhar com eles dentro do CT foi muito importante para mim. Ao departamento médico que fez um trabalho incrível, desde o hospital, em todos os momentos estiveram ao meu lado. Um agradecimento especial ao Mister. E o Mister, desde o primeiro momento, ele foi até o hospital me dar um abraço. E para mim isso foi muito importante, cara. Muito importante mesmo, porque ele me deu esperança e um abraço de carinho, que eu estava integrado ao grupo. E isso para mim foi muito importante mesmo. Então, cara, todas as pessoas que fizeram parte desse processo, é um agradecimento do fundo do meu coração. Espero poder ter uma sequência, fazer o que eu amo, que é jogar futebol saudável, que é o mais importante, algo que eu não fazia há muito tempo. Então, gratidão mesmo, porque só eu sei tudo que eu passei. Valeu.